Fala, mestre, tranquilo? No vídeo de hoje iremos falar acerca do Game Hytale. O MMORPG é o estilo Minecraft. Bem, pra dar aquela resumida monstruosa, é o Minecraft normal, só que com magia, tá ligado? Você vai poder jogar na função de paladino, berserker, feiticeiro, só que é tudo na forma de bloco. Você é um bloco, a sua magia é um bloco, seu inimigo é um bloco e até o chão é feito de bloco. E pronto, acabou por aqui. Agora falando sério, antes de começarmos de fato esse vídeo, caso ainda não me conheça, eu sou o Cauri do canal Cauri Gameplay. E se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Afinal, é algo rápido, fácil, de graça e que ainda vai te deixar por dentro de tudo que acontece nesse game. Vale ressaltar que caso goste do vídeo, não se esqueça de compartilhar com seus amigos. Afinal, o vídeo bom merece ser compartilhado. Dito isto, bora começar! Hytale, como já mencionado antes, nos apresenta um cenário totalmente quadriculado e, sinceramente, eu não tenho outra palavra para descrevê-lo senão usar o termo Minecraft. Porque, querendo ou não, você com certeza já ouviu falar desse game e já sabe como mesmo é, ao menos em questão gráfica. E aqui em Hytale é a mesma coisa. Logo, gráfico, renderização, cenário do mundo, todos são ao estilo Minecraft, ou seja, tudo em forma de bloco. Então surgem algumas dúvidas. O que seria então o game Hytale? Seria este o Minecraft 2? Ou seria talvez uma cópia do jogo de blocos? Quanto a esses questionamentos, infelizmente eu não tenho uma resposta. Mas conforme palavras da empresa Hypixel, aquela que está desenvolvendo o game, Hytale seria um jogo baseado na temática de sandbox, misturado com a profundidade de um bom e velho RPG, no qual os jogadores são imersos em um mundo que gerará de forma automática inúmeras dungeons que, ao serem exploradas, podem ser não itens valiosos. Em outras palavras, você vai poder enfrentar os desafios do game do seu jeito, sei lá, usando arco e flecha, machado, espada, lança, enfim, você vai poder se equipar como bem entender, e com isso fará a sua história no game, podendo construir casas, vilarejos, castelos, mansões, ou talvez você foque em ser um comerciante de itens, ou talvez só construa uma casinha simples para restaurar HP e quando amanhece, sei lá, você vai explorar cavernas. Resumindo, é a mesma liberdade de criação presente em Minecraft, só que com características de RPG. Ou seja, né, lutar contra diversos monstros, aprender e melhorar habilidades e coisas desse gênero. Quanto ao mundo em si, ele será aberto, mas aparentemente o cenário vai se moldando conforme você vai se desenvolvendo. Daí surge uma grande dúvida, né, um grande questionamento, que seria a classificação do game. Ele se enquadra como MMO ou não? E eu só tenho uma palavra para te responder, que é depende. Da mesma forma que Minecraft, você poderá jogar nos servidores oficiais, digamos assim, ou poderá criar o seu próprio servidor. Logo, caso prefira se divertir aí no servidor oficial, o game se enquadraria sim com o MMO, até porque teremos muitos jogadores conectados ao mesmo tempo. Em contrapartida, caso prefira criar o seu próprio servidor, então o game perde o aspecto de MMO e passa a ser apenas um RPG. E caso chame alguns amigos para jogar no seu servidor, então pode-se dizer que o mesmo se enquadraria como um RPG cooperativo. Resumindo, se o mesmo será MMO ou não, depende exclusivamente de você. Mudando um pouco de assunto, vamos falar agora acerca do personagem, em específico a sua criação e customização, bem como suas habilidades. Quanto à criação em si, o site do game nos diz que o personagem tem forma livre, então acredito eu que teremos muitas opções na hora de customização, o que incluiria diversos tipos de cabelo, tamanho do avatar, gênero do mesmo, acessórios como chapéus, óculos e afins, vestimentas e tudo isso com uma paleta de cores imensa que te permite iria mudar a tonalidade de tudo. Penso eu, então, que a criação seria mais ou menos com esses parâmetros. Mas não tenho muito como te afirmar, até porque né, o game sequer lançou. No que diz respeito às habilidades, pelo que vi, será mais ou menos ao estilo aí de New World. Ou seja, você não upa a habilidade em si, mas seu manejo da arma. Então não espere algo como bola de fogo nível 1, nível 2 e nível 3. Mas sim algo como habilidade de cajado nível 1, nível 2 e nível 3. Sendo que quanto maior a sua habilidade na arma, maior será o dano causado aos monstros ao usar né, aquela arma. Caso não tenha ficado muito claro, é mais ou menos assim. O game é sandbox, logo você pode trocar de equipamento quando bem entender. Contudo, quando você upa alguma magia, essa magia não é do personagem em si, mas sim da arma. Para exemplificar melhor, você tem um cajado e tem uma habilidade que se chama bola de fogo.
Enquanto você continuar usando o cajado, você poderá usar essa bola de fogo à vontade. Agora vamos supor que você queira trocar para um machado. Pois bem, conforme as regras do sandbox, você poderá trocar o seu equipamento de batalha, mas será impossível usar uma bola de fogo usando um machado. Isso tudo justamente porque a bola de fogo não é uma habilidade inerente do machado, e sim do cajado, ou seja, não está atrelado ao personagem. Você conseguiu entender agora como seria essa sistemática? Ou seja, dependendo do equipamento, as habilidades que você poderá usar serão diferentes. Agora me diz, você se interessou no game? Então eu tenho péssimas notícias para te dar. Em primeiro lugar, o game ainda está em desenvolvimento, ou seja, não temos data de lançamento confirmada e nem nada do gênero. Ao menos não que eu saiba. E menos que essa data seja divulgada, duvido muito que o game sairia neste ano de 2021. Afinal, devido aos acontecimentos do ano passado que afetou o mundo todo e que ainda afeta, boa parte da sua produção foi interrompida, ou seja, ele ainda não está completo. E se o game ainda não está completo, isso significa que não se sabe ainda os requisitos de sistema para jogá-lo. Então não adianta sequer me perguntar se roda ou não no seu computador, porque eu não sei e nem a empresa sabe. E para deixar isso bem claro, aqui eu deixo um print com as próprias palavras da empresa. Bem, para ser honesto, eu não entendo muito dos ingleses da vida, então eu tive que usar o Google Tradutor. Mas com o tradutor, a mensagem é esta, lembrando, claro, que o link vai estar na descrição. Seu interesse em nosso projeto significa o mundo para nós, e sabemos como pode ser difícil ser convidado a esperar. Vemos a especulação sobre datas beta, novos trailers e assim por diante. E se pudéssemos, adoraríamos ser capazes de manter o hype indo até o lançamento. No entanto, não é aí que estamos. E também não achamos justo para nossa comunidade permitir que a antecipação fique em febre por um período tão prolongado de tempo. Enquanto trabalhamos duro e estamos confiantes de que estamos indo na direção certa, e todo o progresso que fizemos não teria sido possível se não fosse pela emoção que se construiu em torno do Hytale nos 2 anos desde o anúncio, mas ainda temos muito trabalho para fazer. Para ser claro então, não temos um plano de lançamento para Hytale. Quando fizermos e estivermos confiantes nisso, contaremos e seremos os mais específicos possíveis. Sabemos que há uma tendência de fazer previsões sobre possíveis datas de lançamentos com base em todos os tipos de sinais e símbolos, desde lista de empregos até nossas contas sendo verificadas no Twitter. Para evitar dúvida, não há mensagem escondida, ninguém fora da empresa tem acesso ao jogo, não vamos deixar o jogo de surpresa sem avisar. Com esse pronunciamento, digamos, já é possível perceber que o game não tem uma data e que ainda está em desenvolvimento. Tudo que é bom acaba e esse vídeo já vai se encerrando por aqui. Lembrando que caso tenham gostado desse vídeo, não se esqueça de compartilhar com seus amigos e nem se inscrever no canal. No mais, eu me despeço por aqui e falou!